Ô João, vamos decolar, tá? Ô Léo. Não, só avisando pra você ficar mais... Só avisando que a gente vai decolar. Léo, eu vou soltar primeiro e vou fazer, quando eu fizer você chama. Tá? Aí... Isso. Será que... Pode não, acompanha junto. Ok?
muito bom. Grande voo informação. Léo pegou tudo, cara. Aí eu que veio pra Força, eu falei, agora eu entro pra Força também, porque fica final, né? Ah, aqui acabou o cartão, olha, cara. Não, acabou não. Ué.